Governo se eleva a capacidade de facilidade de saúde e a território nacional. Lhe-se conferência para a imprensa em Recampo Alor, quarta-feira, né? Porta-voz equipe integrada do Ministério da Saúde, Vidal de Jesus Lopes, promete se eleva a capacidade e facilidade de saúde e a território nacional, onde minimiza o número de transferência paciente para o Hospital Nacional Guido Valadares, também espaço Lato. Vidal Hatole Hirakne, onde responde preocupação do Parlamento Nacional, inclui paciente transferência no bem Maclaheta em cama baixa. Está 20 e tal anos, né? 22 anos, né? E o Hospital Nacional. Se dá o que é o hospital alternativa, né? Nem vai sair alternativa, o paciente, quando ela satisfaz, ele nem vai levantar. E está sem hospital, ele é o preferal, ele é. Nem duni, e tem overload, quase acontece. Também tem número de população aumenta, número de transferência, mais hospital aumenta. Nem sai, sai impacto, foi impacto para overload. Também tem capacidade de cama e hospital, quase 425 a 450 camas. E também a AMI usa indicador bed occupational rate, né? E a tama é 88%, significa que tem uma capacidade. Dados neve tama, BOR, né? O bed occupational rate, né? 88%. Né, liona capacidade. Além de elevar a capacidade e facilidade de saúde, o Ministério da Saúde Moço coloca um médico especialista Sira no Hospital Referral Baucau, onde minimiza o número de transferência. Mas que não é Vidal reconhece durante o paciente transferência balo tarde retanfatin, também lá os falhanços e pessoal saúde Sira, mas bem também capacidade de espaço maclato do Niona. Total cama na Bahia Hospital Nacional Guido Valadares, todo o que é atos a 3 Zina Lola, Dilma Suzete e GMN.